Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Fabulous Games e hoje estou aqui com o God of War 2 do PS Vita. Espero que vocês curtam. Se puder, deixe seu like, inscreva-se no canal e sem mais delongas, bora conferir. Had turned the pain of his memories into hatred, hatred for the gods.
need your help, Zeus. I can take down this beast. I offer you more than help, Kratos. I offer you power. I offer you the Blade of Olympus. It was this blade that ended the Great War and defeated the Titans. Drain your godly powers into the sword, Kratos. Only then will you reach your full potential. Why do you aid me now? What I do now, I do for the good of all Olympus.
Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se puder, deixe seu like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!